Esse é o segundo programa da série Entre Artes, Conversas sobre Literatura Brasileira. E o nosso convidado hoje é o escritor Milton Ratum, que vai ter aqui, vai nos presentear com um bate-papo muito gostoso com os professores Jefferson Melo, do Programa de Literatura Brasileira, aqui na FFLCH USP, e também na EACH USP, e com o professor Majed Elguebale, que é docente e coordenador do curso de Língua Portuguesa e Suas Literaturas na Universidade de Assuan, Egito. Muito obrigado, Milton. Muito obrigado, professor Jefferson, professor Majed. Passo agora a palavra para o professor Jefferson, que vai começar a entrevista. Muito obrigado. Boa tarde a todos e a todas. Primeiro dizer que prazer, uma honra estar aqui visitando Milton Ratum, certamente um dos maiores escritores da literatura brasileira contemporânea. E quem tive o prazer de entrevistar em 2000, 2001, então são entrevistando ele de novo 20 anos depois, né? Na época, a entrevista foi feita junto com meu colega Ricardo Barreto e foi publicada na revista Magma, revista do Departamento de Teoria Literária, Literatura Comparada da USP. Acho que dá para possível encontrar essa entrevista online, quem quiser. Eu vou começar com uma pergunta muito genérica, enfim, né? Mas que faz parte, enfim, da minha área de pesquisa também. Acho que seria importante pontuar essa questão que é ampla, mas acho que o Milton pode nos ajudar a pensar sobre isso. Bem, a pergunta é a seguinte: a ficção brasileira viveu uma espécie de renascimento no final da década de 90, até pelo menos o golpe de 2016. Mais do que isso, eu diria que ela foi internacionalizada, graças ao interesse de editoras estrangeiras e às políticas públicas em torno do livro e da leitura. Milton, como você observa o cenário hoje, em 2016, em 2020, não é? E que tipo de. Você vê alguma saída para se retomar o fôlego, né? Essa ambição internacionalizante que havia na literatura brasileira, pelo menos até a Feira de Frankfurt, digamos assim, né? Até a homenagem da Feira de Frankfurt. Boa tarde, muito obrigado, Gerson, obrigado, Marcos e Fábio. Agradeço também ao Magued, meu amigo Magued, que voltou para o Egito, mas espero que volte um dia à sua segunda pátria, vamos dizer assim, ou sua outra pátria. De tantas pátrias que nós temos. Olha, Jefferson, eu acho que houve um retrocesso, né, em todas as áreas, inclusive na cultura e na política cultural, na política editorial. Vamos dizer que esse período, vamos dizer, de traduções, de muitas traduções de autores brasileiros, que eu ainda contemplei, enfim, nos últimos anos. Eu acho que alguns romances foram traduzidos com, vamos dizer, por meio de bolsas da Biblioteca Nacional, né? Havia uma política de tradução, né, que é uma política, vamos dizer, que cultural, que, vamos dizer, estimulava a tradução de não só de ficção e poesia, mas também de ensaios brasileiros, né? Exatamente. E isso, como você falou, foi interrompido em 2000 e, sei lá, 2016 ou um pouco antes, né? Agora, mesmo assim, ainda há, enfim, interesse de editoras estrangeiras em traduzir a literatura brasileira. Não, claro que
a bolsas para tradutores, que é o que existia antes, era o custo da tradução, enfim, é alto. Né? Quer dizer, você contratar um bom tradutor tem que... Não é tão... E a literatura brasileira, com a exceção de Jorge Amado, ela não alcança um público muito grande. Né? Eu tive um pouco de sorte em alguns países em que romances como Dois Irmãos e Cinzas do Norte, enfim, foram muito bem recebidos antes, até antes dessa política, vamos dizer, de estímulo às traduções. Uhum. Né? Então, há edições de bolso, inclusive na França, na Inglaterra, desses livros, né? Sobretudo Dois Irmãos, na Itália. Mas há uma interrupção clara na política cultural. Não há nem Ministério de Cultura, não há política cultural nenhuma no Brasil hoje, né? Nós estamos um pouco à deriva, né? Um pouco à deriva. Então, depende muito agora do empenho, do interesse de editoras estrangeiras. Às vezes isso dá certo, mas sem esse, vamos dizer, esse estímulo, essa política cultural, como existem, aliás, nos países ibéricos, a Fundação Cervantes, por exemplo, né, ou então o Instituto Camões, o Instituto Cervantes, são exemplos clássicos, vamos dizer, de apoio ao livro português ou espanhol, né? Aos livros publicados na... Isso existe na França, quer dizer, clássicos franceses, ou mesmo literatura contemporânea francesa, italiana, são, vamos dizer, publicados no Brasil e em vários países com a ajuda, né, dessas instituições, né? Porque muitos acham que aquilo tudo era uma mamada. Não existe isso. Todo país, mais ou menos, enfim, que tem uma política cultural séria, promove, né, estimula a tradução literária e ensaística dos seus escritores e acadêmicos, enfim, pensadores. Não vejo muita saída por enquanto, a não ser em 2022. só uma dúvida. Você, na França, foi publicado pela Actes Sud, né? No Diablo, né? Você editou no Sul, né? Pela Actes Sud. Salvo meu primeiro romance, Relato de um Certo Oriente, foi publicado pela Seio, a edição de Seio, que é uma ótima editora também. O Dois Irmãos foi publicado pela Seio e depois saiu em edição de bolso pela Actes Sud. E todos os outros livros saíram pela Actes Sud, incluindo A Noite da Espera, que já não sei se sai este ano, é um ano da pandemia, a gente não sabe, mas a tradução está praticamente pronta, da Noite da Espera, né? Mas é isso, são essas duas editoras. Uhum. Que foi o Michel Riodel que traduziu também A Noite da Espera? Ele traduziu O Órfão? Foi o Michel Riodel. Ah, que ótimo. É um ótimo tradutor. Ótimo. Uhum. Né? Ele é muito... Você conhece ele, né? Ele já esteve aí. Uhum. E, enfim, é um tradutor muito exigente. E, enfim, conhece bem a língua portuguesa. Uhum. Então, quanto a isso... Está em ótimas mãos. Porque a tradução é, enfim, é sempre uma... É um tiro no escuro, né? A gente não sabe. Como dizem os franceses, il faut faire confiance au traducteur, né? Quer dizer, a gente tem que confiar nos tradutores. E eu confio nos tradutores, nas tradutoras, porque... Para o alemão e para o italiano são tradutoras, grandes tradutoras, aliás. A Mina di Muno, na Itália, e a Kari von Schwederschreiner, da Alemanha. São tradutoras
de mão cheia, excelentes, premiadas, e a Mina, professora também de literatura brasileira e portuguesa em Gênova. Enfim, mas a gente... enfim, também, num certo momento, a gente acha que tudo que aconteceu, né, quer dizer, já falando da relação com a história, não foi exatamente uma fatalidade, né? Nós temos uma história, vamos dizer, da direita brasileira, enfim, uma história dos extremismos também, de como tudo isso foi preparado, foi urdido, né? Passou por um golpe, como você mencionou, quer dizer, tudo isso para mim não foi uma grande surpresa. Com a idade a gente nos surpreende com muitas coisas, mas se eu fosse jovem eu me surpreenderia muito mais. No entanto, eu acho que essas forças obscuras sempre tiveram, vamos dizer, se não escondidas, mas pelo menos, vamos dizer, em uma espécie de banho-maria, né, na moita, para o bote, né? Para preparar o bote. E ele veio com tudo, né? Mas também será, vamos dizer, isso será superado, né? Será superado, sem dúvida. Majed tem. Quer perguntar, Majed, por favor? Sim. Milton, no seu último encontro, estava tomando como um tema a questão da política e literatura. E eu quero perguntar, na cidade Ilíada, nos contos da cidade Ilíada, você já estava construindo personagens, estava como chama, prevendo a crise que vai acontecer, de certa maneira, nas cidades. Temos muitas personagens ilíadas no livro. Também nas crônicas que você escreve, nós temos também muitas sinais de uma, como chama? Gabriel García Márquez fala de um crime anunciado, eu falaria um desastre anunciado. Nós sentimos entre linhas de que a crise brasileira atual, antes de escrever os dois romances, quando entrevistei você, você já estava escrevendo o romance. A noite da espera e depois os pontos de fuga. Você previa que vai haver uma crise. Eu sentia isso na sua fala, mas ao mesmo tempo sentia como se a crise é tão profunda que você explorava isso no lado humano, no lado literário, nos seus personagens, no espaço urbano, nos contatos entre culturas diferentes. Mas a crise sempre estava aí, latente, no lado sombrio. Quando o Brasil vai sair dessa crise mais ou menos que vivemos hoje, não só o Brasil, o mundo, não? A situação está estranha um pouco. Quando a gente vai sair, Margaret, não sei. Como pode ser a saída? Os escritores sempre construem utopias, sonhos. É o momento do artista, parece que a política está esgotada. Sim, mas olha, sempre há renovação e sempre há, vamos dizer, uma nova perspectiva, de um novo modo, vamos dizer, de fazer política, né? Eu não escondo para ninguém, porque eu fiz uma declaração
não sei se foi lida sábado passado, no encontro do Guilherme Boulos com artistas intelectuais. Eu não pude ir por causa da minha idade, da minha, enfim, para me proteger, mas eu declarei o meu, vamos dizer, o meu apoio modesto, modestíssimo, ao Guilherme Boulos e à Luísa Erundina. Eu acho que são, vamos dizer, são pessoas que são políticos. Primeiro que eu conheço a trajetória da Erundina, da Luísa Erundina, como prefeita e como deputada federal, que é impecável. É uma mulher extraordinária, né? Então, eu acredito nisso, né? Eu acredito nessa forma de fazer política, que é mais transparente, muito mais transparente, muito menos, vamos dizer, conchavista, vamos dizer assim. Eu agora, quando eu escrevi os romances, a trilogia que você citou, ainda falta o terceiro volume, eu não imaginava esse tipo de, vamos dizer, de desvio da política brasileira, né? Eu não imaginava, vamos dizer assim, o extremismo, né? Sim. O advento do extremismo. Sim. Então, isso sim me pegou de surpresa. Eu achava que poderia ser uma coisa mais à direita, mas não dessa forma, né? Nós no Egito também falamos que no Egito fomos pegos também de surpresa nos anos 70. E o modelo prolongou muito, mas eu acho que na situação brasileira a situação geopolítica é outra. Desculpe desviar do tema literário totalmente, mas eu quero saber também sua opinião sobre o Prêmio Nobel de Literatura. Eu acho que tem muita injustiça com a literatura brasileira até hoje. Por que não temos nenhum Prêmio Nobel de Literatura do Brasil? Mas nós já tivemos dois. Eu considero a obra do Carlos Drummond de Andrade e de Guimarães Rosa muito além de qualquer prêmio, seja o Nobel, seja outro prêmio importante. Não ganharam exatamente porque não tivemos uma política cultural. Imagina, o Drummond, durante a ditadura, ele recusou. Ele só aceitou um prêmio, que foi o prêmio Juca Pato, intelectual do ano, da União Brasileira de Escritores. Ele recusou os outros prêmios. E não houve mesmo, como é que os militares iam, a ditadura ia, vamos dizer, investir num poeta que, enfim, que ele não tinha nenhuma afinidade com o autoritarismo, né? Eu não sei, eu acho que o Guimarães Rosa também, mas ele pecou. O problema do Rosa foi a tradução, né? É a tradução. Né? Quer dizer, ele foi talvez o maior escritor, o maior romancista de língua portuguesa do século XX, mas, no entanto, as traduções eram muito, muito frágeis. Né? E a tradução sueca era... Eu conheço um amigo francês que está pensando em retraduzir o Grande Sertão Veredas. Ele leu em sueco. Ele lê em várias línguas. Ele disse que é muito, muito ruim a tradução sueca do Grande Sertão. E é ruim a tradução inglesa. É muito ruim. A tradução italiana é melhor, e a francesa, a segunda tradução francesa, é melhor que a primeira. É bem melhor que a primeira, né? Mas não basta. A tradução alemã também é boa. O Bertolt Ziele está traduzindo também, de novo, o Grande Sertão. Então, para o Guimarães Rosa, havia um problema linguístico ali, né? Porque é dificílimo traduzir. As novelas, os contos, tudo, e o Grande Sertão, né? Agora é isso, né? Quer dizer, eles não precisam desse prêmio.
O prêmio dá muito prestígio para a literatura do país, para o país, mas se você comparar os romancistas que ganharam prêmios, o prêmio Nobel, com o Guimarães Rosa, por exemplo, nenhum resiste, não dá para, é incomparável, né? Incomparável. E dos poetas eu falo a mesma coisa também. A obra do Drummond é enorme, né? Enorme. Enorme na sua complexidade também. Milton, desculpa interromper, nós estamos sem o teu vídeo. Na verdade, fica até charmoso, parece uma coisa de rádio, enfim, mas se conseguir, acho que você, não sei se você consegue reconectar o teu vídeo. Agora, peraí. Acho que a câmera deve ter desligado, talvez, né? Não sei se... Bom... Apareceu? Não. Quer que eu saia e volte? Não. Então, não sei o que a gente faz. Marcos, o que você acha que seria a saída? Olha, eu acho que se sair e entrar de novo... Sair e voltar, né? Vai funcionar. Sim, sim. Aconteceu isso. Comigo a mesma coisa. Aconteceu, é. É problema de conexão. É que eu saia e volte, não? Não sei o que a gente faz, Marcos. O que você acha? Seria a saída? Agora vai dar certo. Deu, será? Pontos de fuga. Milton está aí de novo. Não deu certo. Talvez seja no próprio Meet, né? O problema. É que eu saia e volte, não? Milton, você foi para as pontas de fuga. Ou então ficamos mesmo apenas com deu certo, talvez seja no próprio Nietzsche. Não sei o que está acontecendo. Talvez a câmera, apertar o botão no baixo na tela, tem um lugar para a câmera. É só apertar de novo. Eu ativo, mas volta a cortar. Deve ser conexão mesmo, às vezes a conexão está muito fraca. Isso acontece. Vamos ficar só com o som, eu acho, por enquanto, Milton. Estamos sendo censurados. Eu vou continuar um pouco. Vou fazer uma pergunta que tem a ver com o começo da colocação do Majed. Justamente essa conexão entre, né, entre literatura e política, né? Quer dizer, a maior parte da sua obra foi publicada durante os governos FHC e Lula. Os últimos dois romances, no entanto, são gestados em período político e social mais conturbado. Certo. Duas questões, né? Quer dizer, como você vê o papel do escritor e da ficção neste momento por que passa o Brasil? Acho que você já falou um pouco sobre isso, né? E de que modo essas transformações recentes no campo político têm afetado ou não têm afetado a sua visão do literário? Bom, eu acho que a literatura brasileira, nos últimos anos, tem mostrado um vigor extraordinário. Eu acho que há muitas vozes, inclusive de escritores negros, né, que estavam, enfim, que finalmente estão chegando, né,
eu acho que sempre haverá uma literatura, sempre haverá uma literatura que estava faltando, na verdade, né? É, literatura que expressasse, vamos dizer, uma certa visão de mundo que viesse de dentro, né? Então, o livro do Giovanni, por exemplo, livro de contos, Um Sol na Cabeça, acho que foi um livro importante, né? Quer dizer, e há outros escritores também, negros, escritoras também, que estão se posicionando, que estão publicando e que estão escrevendo ensaios. Isso eu acho muito importante nesse momento. Quer dizer, é uma coisa... É um, vamos dizer, um fenômeno mais ou menos recente. Porque antes era mais difícil, acho que você... E isso faz parte de uma política também educacional que vem dos governos anteriores, né? A inserção, vamos dizer, de muitas pessoas jovens, pobres, da periferia, né, que estavam excluídos do ensino universitário, né, e com a política de cotas, né, a inserção foi muito grande. Eu posso dar o exemplo da faculdade onde me formei, a FAU, Faculdade de Arquitetura e Urbanismo, da USP, que era até uns 10 anos ou 15 anos, mais ou menos, uns 15 anos atrás, era uma faculdade de elite. Na minha época, o único professor negro que eu tinha era o Milton Santos, que foi meu orientador, inclusive, na iniciação científica. É um grande pensador da cidade, né? Um dos maiores do mundo, né? E ele falava sobre isso também, né? Quer dizer, hoje não, o perfil do estudante, mesmo em faculdades, vamos dizer, difíceis de entrar por causa do vestibular da concorrência, que é o caso de arquitetura, o perfil social mudou bastante. Então, isso eu acho que é uma consequência também de uma política educacional, de uma inclusão social, certo? Então tende a aumentar, se não fosse essa política catastrófica, enfim, insana, né, que tomou conta do Brasil dos últimos 2 ou 3 anos. Então, eu acho que há muitas vozes, né? Por exemplo, eu li já faz algum tempo um livro muito bonito do Itamar Vieira Júnior chamado Torto Arado, que fala também dessa, é um livro muito, muito bom, muito, um romance denso, é muito bem escrito, uma fabulação muito interessante, e fala também da questão da herança da escravidão, né? Mas não de uma forma, mas sem autocomiseração, né? Uma literatura crítica, claro, mas muito bem elaborada. Muito bem elaborada. Então, eu acho que são vozes, e ele é jovem, ele tem 40 anos, 41, 40 anos. Então, são escritores jovens que estão, como Giovanni, como tantos outros e outras, que estão, vamos dizer, despontando no cenário literário, e desencavando essa história, né? Essa história que estava oculta, né? Claro que o Lima Barreto já tinha feito isso, né? Lá atrás, né? Quer dizer, o Lima Barreto foi um escritor que lutou contra tudo isso, né? E foi vítima também dessa exclusão, dessa violência, né? Então, eu não vejo por que, enfim, a gente lamentar. Eu acho que as coisas estão acontecendo, os escritores, as escritoras estão, os poetas também, as poetas estão também, vamos dizer, há uma produção muito interessante,
isso não de tradutores também, inclusive do árabe, né, que o Maghreb deve estar a par das traduções da Safa, do Mamed, do Michel, enfim, de tradutores, romances de mulheres árabes, inclusive, né, de libanesas, né, o do Oman, né, da Roda Barakat, enfim, de várias escritoras árabes, que a editora Tabla tá publicando. Né? Quer dizer, não vejo, vamos dizer assim, uma paralisia, nenhuma interrupção, porque também a literatura não depende, como o teatro e o cinema, não depende de um investimento público. Né? O escritor é um solitário, uma escritora, a gente só precisa de uma canetinha, de um... Eu, né, na verdade, só uso o computador para passar limpo, mas você não tem... se tiver o mínimo para viver, você vai escrever. Né? Quer dizer, essa não é, vamos dizer... Não é uma atividade que dependa, vamos dizer, de um estímulo, vamos dizer, de uma política pública. O cinema, sim. O cinema, o teatro, a dança, de certa forma, a música. Né? Interessante. Majed, você quer... Milton, como assim a literatura não precisa de uma indústria? Parece para mim contraditório um pouco, porque precisa de um editor, precisa de um sistema de divulgação, precisa de leitor. Nós estamos em um processo de desconstrução, de certa maneira, da formação de leitor atualmente na periferia. Quer dizer, ao mesmo tempo que existem os movimentos literários da literatura marginal, nós temos movimentos um pouco fundamentalistas, não só no Brasil, mas em vários países no mundo que estão tomando conta da periferia. Então, a Livraria Cultura está passando por um aperto atualmente. A própria literatura, se, o próprio Milton nos comentou da necessidade de uma política externa de estímulo a divulgação da literatura e escritores brasileiros no exterior. Quer dizer, sim, precisa caneta, mas sim, ato de recepção da obra, sim, interação com a obra, o escritor um pouco... não sei como chamar isso. Continua com ato isolado, sim, mas fica às espreitas, não? Sim, mas o que eu falo, você para escrever, você não precisa de um aporte econômico. Para você fazer um filme, para você filmar, você precisa... sem dinheiro, você não faz o filme. Sim, e às vezes não é pouco dinheiro. Né? Quer dizer, é uma indústria. É uma indústria. O teatro também, de alguma forma, precisa de uma, vamos dizer, de um aporte econômico, porque como é que você vai montar o cenário, né, pagar os atores, as atrizes? O escritor, ele entrega para o editor, aí sim entra num circuito, vamos dizer, comercial, mas se o editor está interessado no manuscrito, quem vai gastar, quem vai investir é o editor, certo? É o editor. E a questão da recepção do leitor, bom, aí é um grande mistério da literatura, né? Ninguém sabe como que o livro será recebido, como será lido, se será mais ou menos lido, né? Como será daqui a 3 anos ou 10 anos... Quer dizer, o que eu digo é o seguinte, que você, para escrever, você não precisa... se você tiver alguma coisa para se sustentar,
você não precisa, vamos dizer, de um aporte, de dinheiro para você escrever um livro. Para escritores, vamos dizer, socialmente, vamos dizer, desfavorecidos, uma bolsa é importante, uma bolsa para escrever um livro. É importantíssimo. E isso havia no Brasil, né? Isso também acabou, já não existe mais, né? Então, para a pessoa, vamos dizer, parar de trabalhar por um ano, sei lá, 6 meses ou 2 anos, a bolsa ajuda muito. Isso existe na Europa, existe nos Estados Unidos, né? No Brasil não existe. Mas, vamos dizer, se ele tem um emprego e não é um... e pode viver modestamente, enfim, e eleger a literatura como, vamos dizer, o grande desejo da vida dele ou dela, eu acho que ele consegue escrever. Consegue escrever. A edição faz parte, mas já está fora do vamos dizer, do âmbito dele ou dela. Né? Quer dizer, aí quem vai investir é o editor, né? É a editora, enfim. E a recepção, só Deus sabe. Deus ou o diabo, né? Ninguém sabe como é que... Mas o próprio processo formativo do escritor é uma indústria muito pesada. Quer dizer, precisa de ler, estar numa boa escola para poder formar o leitor desde o início, ter um ambiente que fornece uma biblioteca, ter acesso aos livros bons. Talvez não é uma indústria tão pesada como o cinema, como o teatro, mas formar um leitor crítico que encaminha para ser escritor é uma indústria. Não, é uma política pública, Magas. E aí é por isso que que estão surgindo vários escritores jovens da periferia, das periferias, porque eles estudaram. Eles estudaram, é por isso que eu falei que o momento é dramático, porque essa política educacional foi interrompida, né? Essa política de inclusão, ela foi interrompida. E isso é gravíssimo, porque esses governantes, quem está no poder no Brasil, não tem nenhum compromisso com a educação pública. Nenhum compromisso, eles querem banir a obra do Paulo Freire, né? Eles não têm, vamos dizer, uma política educacional, não existe uma política educacional, né? Já foram foram 3 ministros da educação que foram demitidos ou se demitiram, 2 ou 3, já nem me lembro mais, porque foram tantas mudanças. Então, eles estão completamente perdidos nesse caos, mas o caos faz parte da política deles, né? É isso que os move, é o caos, né? É exatamente não ter políticas de saúde, né? De educação, de cultura, de direitos humanos. Quer dizer, não ter política é um convite ao caos. E eles são cultores do caos, né? Eles são cultores do caos, né? Quer dizer, o caso da vacina hoje, quando o presidente vai, posta um Twitter que o cachorro dele deve ser vacinado, é obrigatória a vacina para o cachorro dele, né? Ele está dizendo, está mandando uma mensagem para a população, né? Que é nefasta, que é perigosa, né? Que pode, enfim, matar muita gente. Muita gente pode morrer por causa disso, por causa do desestímulo à vacina, à vacinação dos brasileiros. Então, o que acontece na saúde acontece na educação. O que houve, a política inclusiva dos últimos 15 anos, ou até mesmo 20 anos, as mais de 15 universidades federais que foram criadas, né, o Enem, tudo isso, as cotas, tudo isso, esses jovens escritores já são, vamos dizer, já são a resposta dessas políticas públicas. Né? E não só escritores,
escritoras, atrizes, atores, dramaturgos, cineastas. Mudou muito o Brasil nesses 20 anos, né? E eu comparo um pouco com o golpe de 64. Né? O Brasil estava indo numa direção, na época do Juscelino, de alguma forma promissora, porque havia uma política educacional. E eu fui filho dessa política. Eu participei disso em Brasília. Eu estudei num colégio de aplicação da Universidade de Brasília, que foi criada pelo Darcy Ribeiro e pelo Anísio Teixeira. Dois grandes educadores. Eles tinham uma política. Aliás, foi graças a eles que Brasília tem uma universidade, porque no projeto original não havia uma universidade na capital da República. Isso está no meu romance, Na Noite da Espera, numa das discussões sobre Brasília. Não havia uma universidade. E aí o Darcy Ribeiro disse, não, como? Não pode. Como uma capital de um país como o Brasil não pode, não terá uma universidade? Né? Então, havia um projeto do ensino público democrático no governo João Goulart, e isso foi interrompido também. Foi interrompido. Bruscamente, né? Brutalmente. E nós estamos vivendo as consequências disso, de certa forma. Porque os crimes da história não foram apenas a perseguição, a censura, os assassinatos, a tortura. Há outros crimes também, de políticas sociais, de política educacional, de política de saúde. Né? Milton, fazer uma pergunta agora que, digamos, tem mais a ver talvez com a construção mesmo, construção dos romances. Fiquei um pouco, eu li os últimos dois, né, da trilogia, e é interessante, né, como que você consegue construir esses personagens, né, sobretudo os narradores, cujas identidades resultam sempre de itinerários complexos, não é? Nael, Lavo, Martim, quer dizer, em geral, órfãos que mais observam do que agem, né? Eles aparecem ali, né, discretos, mas sempre no sentido de rememorar a catástrofe, né, em dissonância, às vezes, muitas vezes, em dissonância com as certezas e totalidades dos que compõem o primeiro plano, né, das narrativas. E aí eu fiquei pensando, né, quer dizer, se haveria conexão deles, né, com a posição do escritor, a sua visão do escritor, não é? Se haveria conexão, né, entre esses narradores e o lugar do intelectual, né, pensando aí que você também foi um tradutor do Said, né, daquele belíssimo livro Representações do Intelectual, né, e quer dizer, são posições que também, de certo modo, né, eles estão em contraste um pouco com essa algaravia contemporânea, né, com esses gritos, né, nas redes sociais. Não sei se eu viajei aqui ou se tem a ver, enfim, essa elucubração. Não, eu acho que já sou. Eu pensei, vamos dizer, nessa trilogia, que na verdade era o único livro, né, enorme, de 750 páginas, depois foi dividido, né, mas eu pensei como uma ficção. Eu pensei primeiro na forma do romance, né? Quer dizer, o mais difícil foi encontrar a forma. E eu não queria, quer dizer, não seria, vamos dizer, um romance como o Dois Irmãos, ou Cinzas do Norte, ou o Relato de um Certo Oriente. E a forma que eu encontrei foi essa forma mais fragmentária. Porque a vida
toda a vida é fragmentária, mas naquela época não havia a menor continuidade tanto na escola como na casa. Quer dizer, eu estou falando de uma parte da minha geração, né, que frequentava a escola pública ou depois a universidade e que, de alguma forma, estava ligada à ditadura, né? A resistência à ditadura, né? Então, eu acho que quando o historiador ele evoca o passado, ele pensa e escreve sobre o passado, quer dizer, ele não pode alterar os fatos, né? Ele tem um compromisso com a verdade ou com algum tipo de verdade que está documentada, né? E, quer dizer, ele interpreta o que aconteceu, né? No caso da ficção, quer dizer, a verdade da ficção não é exatamente a verdade da história, né? Quer dizer, o romancista, ele narra o que pode ter acontecido, né? Quer dizer, a memória histórica pode ser inventada, mas sempre com um compromisso ético, porque uma postura ética não significa uma postura moralizadora. Por isso que no romance, nos dois primeiros volumes, há personagens que não se encontram ideologicamente. Eles não são, vamos dizer, não, as tendências ideológicas são diversas, né? Há um personagem chamado Ox, o Oswaldo Xavier, que é um liberal, que é um cara que não tem... Ele tá, vamos dizer, ele é um ruído na República de Vila Madalena, na República de Estudantes. Mas ele não é um reacionário, ele não é um extremista. Né? Ele é um liberal autêntico, vamos dizer assim, coisa rara no Brasil. Né? Mas existia na minha época. Eu tive amigos assim, né? E há delatores também. Há delatores, amigos, entre aspas, que no fundo são delatores, né? Quer dizer, eu acho que isso existia, né? Existia, porque eu mesmo fui detido em Brasília por um suposto amigo, um colega da minha sala, que estava vestido como eu, que era como eu, né? Barbudo, calça Lee, antigamente era Lee, não era de... Era calça Lee, aquela coisa, protótipo do estudante militante, ou não sei se militante, mas pelo menos que... E foi esse cara que me dedurou, né? Um cara que tinha 16 anos, como eu, né? Então, havia de tudo, né? E são essas contradições... São essas contradições que a gente tem que explorar no romance, né? Então, vamos dizer que eu tentei, através desse estilo fragmentado, eu tentei dar um princípio de coerência também, né? De articular elementos diferentes numa narrativa, que é uma questão da estilística, né? Do estilo, do que você quer com aquilo. Então, as cartas, os fragmentos de diários, as confissões, tudo isso, vamos dizer, compõe esses dois primeiros volumes, né? Enfim, e o Martim, que é o narrador, vamos dizer assim, central, ele não é, de fato, militante. Ele é um jovem que desesperado com a ausência da mãe. O silêncio da mãe. Quer dizer, não faria sentido ter um narrador militante, porque aí eu acho que seria um pouco óbvio. Certo? Sim, como dos outros romances, também não são militantes, digamos assim, né? Eles não... Dos romances anteriores, eu penso, né? Eles não... Sinceramente, eles não escolhem um lado, né? Não. É, exato. Não escolhe o lado e eles estão fora da família, né? Eles estão à margem também. Uhum. Né? Uhum.
eu sempre procurei isso, né? Narrar a partir da margem social, uhum. Não de cima. Milton, eu vejo na sua trajetória uma sempre três características que eu percebo. Uma preocupação muito grande de inovar a forma. E quando eu percebo, por exemplo, você começou com romance, mas depois deu uma parada no romance e tentou explorar o gênero do conto na Cidade Ilhada. E depois escreveu o belíssimo livro da crônica. Muitas vezes a crônica não é vista tão... como tão no mesmo patamar do romance, por exemplo, né? E você recupera essa... então, a margem não é apenas das vozes, mas também a margem dos gêneros, né? E no último, nos últimos romances, você começa a experimentar com o gênero diário, né? Que também fica à margem um pouco. Por um lado, mas por outro lado, vejo também que você sempre está preocupado com essas contradições, com os paradoxos das situações, com os paradoxos humanos. Quando esses paradoxos vão explorar um pouco o lado do humor? Porque sempre, muitas vezes, termina na tragédia. Magda, é uma boa pergunta, porque eu acho que você tem que ter uma veia pro cômico, né? Que eu não encontrei ainda, né? Eu não encontrei ainda essa veia cômica, né? Mas quem sabe em algum momento ela apareça, né? Ela apareça no Ponto de Fuga. Tem algum humor no personagem, nesse personagem que eu mencionei, no Ox. É um humor um pouco ferino, um pouco, enfim, sarcástico, né? E, enfim, mas eu acho muito difícil trabalhar com humor, porque uma coisa é você ser engraçado, como Pantaleão e as Visitadoras, que é um livro, um romance que é engraçado, mas não é um humor profundo, com ironia, né? E aí sim, aí é muito complicado isso, não é fácil. O dia que baixar o santo, talvez eu escreva alguma coisa com um pouco de humor. Eu sei que os egípcios, os cairotas, sobretudo, têm um humor muito sutil. Eu acho que pode ser um dos experimentos. E eu estava pensando de que o humor também, de certa maneira, é uma forma de choca com o seu ortodoxismo, essas formas fechadas, que sempre você combate também na forma como você constrói a narrativa. Sempre você tem essas aberturas fechadas, fecha com aberturas, né? Na construção. Então, talvez experimentar esse lado, porque o humor é um lado sombrio também. Sim, sim, é o humor machadiano, por exemplo, né? Ele tem um lado terrivelmente irônico, né? Quer dizer, o canto dos lábios, né? O sorriso do canto dos lábios, o canto da boca. Obrigado, Milton. Obrigado, Majeg. Estamos chegando aqui próximo ao fim do nosso programa. Houve um problema com a imagem do Milton Atum. Coisas técnicas que infelizmente acontecem, mas que não influenciaram em nada as coisas que o Milton disse, que eu acho que foram super pertinentes para a triste situação histórica, né, em que nós nos encontramos nesse momento. Palavras extremamente pertinentes. Particularmente, eu destaco nas palavras do Milton dessa entrevista essa comparação que ele fez com a situação pré-golpe de 64 e a situação pós-golpe de 64, passando essa comparação para
para o que está acontecendo aqui no final dessa década de 2010. Eu achei super pertinente e me lembrou aquele texto do Roberto Schwartz, Cultura e Literatura, creio que é Cultura e Literatura 64, 67, em que ele política. Política e literatura, cultura, né? E política. Cultura e política. Muito obrigado, é isso mesmo, Gerson. Em que o Roberto Schwartz coloca justamente como você colocou aí, Milton, né? Parece que nós estávamos numa situação progressista, né? Nós estávamos numa situação que propiciou justamente o surgimento de autores nas periferias, a proliferação das universidades pelo Brasil, a mudança do público dessas universidades, ou seja, o Brasil estava vivendo um grande momento. E, de repente, nós tivemos essa quebra. Me lembrou muito esse texto do Roberto Schwartz. E eu vou aproveitar essa lembrança para colocar uma pergunta que veio do público. Vou colocar duas perguntas para finalizar. Uma é da Yara. Ela estava falando, a gente conversando sobre esses autores da periferia, sobre esses autores que estão à margem, e ela gostaria de saber a opinião do senhor sobre a Carolina Maria de Jesus. Né? E uma outra pergunta que veio do Gilberto Martins é sobre as adaptações de suas obras para a televisão e para o cinema. Nós tivemos recentemente Dois Irmãos, que foi dirigido de forma deslumbrante pelo Luiz Fernando Carvalho. Se houve alguma participação sua nesses trabalhos? Essas duas perguntas para a gente finalizar esse papo delicioso. Então, sobre a Carolina, eu acho um livro fundamental, que eu acho que é um dos livros mais importantes depois da obra do Lima Barreto. Né? Quer dizer, inclusive meu filho de 12 anos está lendo. É um livro que entrou nas escolas particulares, né, e certamente nas escolas públicas, com muita força. E exatamente, a força desse livro é o despojamento e o conteúdo de verdade que há, vamos dizer, no relato de uma mulher pobre, favelada, que descreve o seu cotidiano, né, a sua luta. A sua luta, na verdade, é uma luta, como é hoje a luta de milhões de mulheres brasileiras na periferia, né? Pessoas que têm que trabalhar, cuidar da casa, às vezes sozinha, com os filhos. De fato, uma coisa impressionante. Então, a Carolina inaugurou, quer dizer, um gênero que hoje faz parte da nossa literatura, né? E alcançou um público, um grande público. Isso é que é incrível também. Isso é que é incrível. Quer dizer, o reconhecimento do público também. Nós não podemos, vamos dizer, virar as caras para o reconhecimento do público. Certo. A pergunta do Gilberto Martins, olha, Gilberto, eu gostei das adaptações. Eu, na verdade, eu tive sorte, porque o Luiz Fernando é um grande diretor, a Maria Camargo, que fez o roteiro, levou 8 anos para fazer o roteiro da minissérie, 8 anos. Os quadrinistas lá, os irmãos gêmeos, Gabriel Bay e Fábio Moon, são simplesmente geniais. Eles ganharam o maior prêmio nos Estados Unidos com a adaptação do Dois Irmãos para o inglês. Né? A tradução inglesa do Dois Irmãos foi o maior prêmio Eisner. Né? Também a peça foi muito legal do Laje, do Alberto Laje, do diretor. Enfim, mas há também a adaptação do Órfão do Eldorado, que é muito bonita. Ele mudou o roteiro mudou um pouco a essência da novela, juntou duas personagens femininas numa só, né? Essa é uma questão que aí o espectador pode enfim, falar sobre isso, né?
O Relato de um Certo Oriente estava sendo filmado pelo Marcelo Gomes, pelo cineasta pernambucano, em Belém, e em março, quando houve ele filmou uma semana com atores e atrizes do Líbano, que vieram do Líbano e da França, e a Covid, a pandemia interrompeu a filmagem. Foi um desastre, assim, foi um... E aí que eu falo da coisa da indústria, né? Foi um desastre econômico para o filme, né? Porque você interrompe a filmagem com cenários já preparados, com atores estrangeiros no Brasil, tiveram que voltar e demoraram. Foi uma confusão, foi uma loucura. E isso, enfim, mas vai ser retomado, quem sabe, né? Tomara um dia. Né? Então... E há também projetos, um filme que já foi feito, esse já foi feito, por sorte, um pouco antes da pandemia, que é uma adaptação do conto Adeus do Comandante, da Cidade Ilhada. É o Adeus do Comandante e mais outro conto, que foi filmado pelo Sérgio Machado, que é um cineasta baiano, ator de Cidade Baixa, A Morte de Quincas Berro d'Água, e parece que ficou muito bonito. Eles estão todos entusiasmados, eles fizeram a montagem agora, o primeiro corte. Então, foi filmado em Taquatiara, que é uma cidade perto de Manaus. Né? Parece que ficou lindo o filme. Eu trabalhei um pouquinho no roteiro, mas só um pouquinho, que eu não me meto. Eu não interfiro, viu, Gilberto? Eu nunca interferi nunca tive ciúme dos meus livros, na verdade, para adaptar. Eu dou toda a liberdade para os cineastas e dramaturgos. E eu só gostaria que contassem a essência do romance, dos contos, com a nova linguagem que é o cinema, o teatro ou quadrinhos. Né? Nós não temos, não tem por que interferir ou... Já basta ter escrito os livros, deu muito trabalho, ainda voltar, ficar em cima, vigiar, não gosto disso, não tenho paciência. Não tenho muita paciência. Eu não sou ciumento desses... Podem fazer o que quiserem, porque... O que a gente vai fazer? Né? Não temos... É que nem a tradução, você tem que confiar no tradutor, na tradutora. É um gesto também de confiança e talvez de generosidade. Muito obrigado, Milton. Respondeu aqui as nossas perguntas. E foi um papo muito, muito gostoso mesmo. Acho que muito importante, né? Tocamos em questões importantes aqui. Agradeço muito a sua participação. Agradeço a participação do professor Maged, participação do professor Jefferson, muito obrigado a todos vocês. Milton, quer dizer algumas palavras finais a quem está assistindo agora, para quem está assistindo? Eu queria agradecer a vocês. Muito obrigado, Maged, Jefferson, Marcos, Fábio, todos. Se alguém tiver interessado em ouvir uma conversa sobre Dois Irmãos, no dia 13 de novembro, sexta-feira, acho que às 19 horas, pelo Instagram. Eu vou conversar com a Livraria Mandarina, que é uma pequena livraria. O Dois Irmãos está fazendo 20 anos agora, né? E elas vão fazer várias perguntas, vai ser uma conversa pelo Instagram da Livraria Mandarina. Acho que às 19 horas. Né? Bom, se alguém tiver interessado em acompanhar essa conversa, estão convidados. Mas eu agradeço muito a todos vocês e espero um dia presencialmente estar com vocês na USP ou no CAP.
É assim o fascismo. Né? E é o que eles estão fazendo no Brasil. Mas eles vão perder, vão começar a perder nas grandes cidades brasileiras, nas eleições municipais. Precisamos lutar para isso. Eles vão perder, sim. Não, tenho certeza. São Paulo, Rio, Recife, Porto Alegre, Salvador, eles vão perder nas grandes cidades brasileiras e vai ser a primeira grande derrota deles. Vai sim, Milton. Muito obrigado. Muito agradeço. Um grande abraço. Obrigado, Milton. Um grande abraço. Boa noite, Milton. Boa noite, Rogério, Jefferson. Muito obrigado, Marcos. Muito obrigado, Jefferson. Muito obrigado, Marcos. Até mais. Encerrou, Fábio? Muito obrigado, Jefferson. Pena que deu problema com a imagem do Milton, né, gente? Sim. Mas a recepção no YouTube foi muito boa. As pessoas comentando que mesmo sem imagem estava tudo muito...